Senhoras e senhores, bem-vindo para o Pescoarcura. Estou passando aqui pela barra. Prédio abandonado aqui, velho. Eu vou tentar subir. Nossa, fede pra caralho! Ah, moleque, porra! Lindo! E estamos contigo. Preste, primeira cena do dia. Primeiro pico, ok, agora pro próximo. Meu Deus. Eu nem sei se eu tô filmando direito porque eu tô em pânico te olhando. Caralho, que incrível, moleque. Meu Deus! Minha rico! Que foi isso, cara? Foi maneiro pra caralho. Foda-se. Bom, foi fácil, né? Agora vou morar aqui. Porque tava de boa. Eu fiz que eu não tava vendo. Dali, a minha visão era só a minha mão, então parecia que tava de boa. É porque assim, o Rico tem técnica, ele sabe o que tá fazendo, eu não. Então ele sabe o quão perigoso tá pra mim, eu não. Esse é o meu grande poder. Fechamos isso aqui e a Rico falou que vai deixar pra próxima. Ver o bacon desse ano me desanimou de subir essa pior. Mais pra dentro. Passou, mais pra dentro, isso. É
pariu. Você não consiga fazer. Brabo! Porra! Senhoras e senhores, muito obrigado por assistir o vídeo. Eu tô aqui no final pra lembrar pra vocês de que esse não é um vídeo de escalada, e sim um vídeo com escalada. O que eu quero dizer é que eu não sei escalar, não tenho técnica de escalar, não tô aqui pra mostrar minhas habilidades. Esse sim é um vídeo de descoberta, um vídeo de exploração. E não exploração de um pico, tipo, ah, invadi um prédio, não. É um vídeo de exploração de mim, tentando mostrar pra vocês o que eu consigo fazer com o que eu já tenho. Sabe aquela curiosidade que você tem toda vez que tá andando na rua e fala, cara, eu acho que eu consigo escalar aquilo ali, e se aquilo ali pegasse fogo, o que eu ia fazer? Então, a ideia do vídeo era justamente descobrir isso, falar, cara, será que eu consigo? Porque eu acho que eu consigo, sabe? Então eu peguei a força que eu tinha, o know-how que eu tenho, que é muito básico, e fui tentar ver qual era, sabe? Eu não recomendo vocês fazerem isso, não é um vídeo de incentivo, até porque, porra, não só as questões legais por trás disso, que eu desconheço totalmente, e principalmente, as paredes podem quebrar. Tem vários momentos muito perigosos e muito arriscados, que se quebrasse, que se tivesse algum problema, tinha acabado a brincadeira. Esse vídeo ia ser maior, a gente ia continuar gravando ele hoje é domingo. Só que a treta foi, eu furei meu pé muito feio. Eu dei um corque pra areia, eu não tenho filmagem disso, que foi só um aquecimento. E eu caí na areia e tinha um ferro, eu caí com o pé em cima dele que fez um rasgo no meu pé. Vou botar umas ceninhas aqui, meio borrado. E é isso. Galera, tomara que tenham gostado. Por favor, se você gostou, dá like no vídeo, que brother, eu faço vídeo pra isso, cara. Eu faço vídeo pra tentar te entreter. Você, anônimo, que eu não conheço, que eu nunca vi, talvez eu nunca vá ver pessoalmente. O meu objetivo máximo aqui é conseguir o seu entretenimento. E é isso. Deixa nos comentários se você também faz isso, se você passa por isso, porque eu passo o tempo inteiro. Eu ando na rua escalando todas as paredes com a minha mente, saltando todos os prédios com a minha imaginação e beijando todas as mulheres como eu desejo. E é isso. Deixa nos comentários se você também é assim ou qualquer coisa do gênero. E valeu!